I really sort of fell in love with racing as a driver. Patrick Dempsey foi ator durante toda a sua vida, mas a sua verdadeira paixão sempre esteve sobre quatro rodas. Agora Patrick Dempsey enfrentará o seu maior desafio. It's Everest, and so this is forcing me to step up. As 24 horas de Le Mans. I just don't want to be the actor. I want to be the racer who wins. Patrick Dempsey, A Caminho de Le Mans. Estreia quarta-feira, 6 de novembro, às 21 horas, só no Discovery Channel.